Olá, amigos e companheiros. Meu nome é Sidney Fernandes. Estamos de volta para mais um trabalho que vai girar em torno da mediunidade. Mais uma vez, contaremos com a colaboração de Theo Oliveira, que nos cumprimenta nesse instante. Olá Sidney, olá amigos que acompanham mais uma palestra onde vamos falar mais uma vez sobre a mediunidade. Mais uma vez é um grande prazer estar aqui podendo falar para vocês sobre a doutrina dos espíritos e claro, como o Sidney vai dizer durante a nossa palestra, esse assunto que surgiu assim até de um modo meio inusitado e a gente está aqui hoje gravando a quarta palestra trazendo para vocês informações e vamos dizer assim mais como estudo da doutrina espírita no que diz respeito à mediunidade, né, Sidney? É isso mesmo, meu amigo Tel. Amigos, companheiros, irmãos, nós sempre lembramos que a mediunidade existe desde que o homem existe. A partir do momento que ele tomou consciência de sua existência, ele passou também a perceber algo a mais do que os seus sentidos físicos permitem. O Espiritismo, a partir do século XIX, apenas disciplinou, codificou, organizou esse tema, e em torno dessa codificação é que estamos realizando esta série de palestras falando sobre mediunidade. Bom, é, amigos, a gente já falou é, algumas coisas importantes, o Sidney, a gente escolheu assim, aquelas perguntas que são as maiores questões das pessoas no que diz respeito à mediunidade, quem tem, quem pode ter, se a pessoa merece, se não merece, como ela acontece é, na vida da pessoa, e então, nesse momento, o Sidney vai dar uma passada sobre aquilo que a gente falou, o que é mediunidade, se a pessoa boa Pode ter, não pode, se quem é bom, quem é ruim, se tem merecimento ou não tem, o Sidney vai dar uma repassada naquilo que a gente falou e depois a gente dá sequência aquelas perguntas que a gente vinha respondendo. E o Sidney pode, com todo o estudo, ele é um pouco mais gabaritado para falar sobre isso. Eu aqui apenas faço a indagação que você, nosso amigo que está assistindo, gostaria de fazer para o Sidney nesse momento. Então, Sidney dá aquela repassada básica que a gente faz sempre. No início das nossas palestras Para o pessoal ficar inteirado do ponto De onde a gente vai seguir na palestra de hoje Como o próprio nome diz Misunidade Refere-se a médium Intermediação Entre o plano físico O plano material E o plano espiritual Significa Esta faculdade que o homem pode comunicar-se com o desencarnado, na terminologia espírita. No mais, podemos dizer que qualquer pessoa pode comunicar-se com qualquer morto, qualquer desencarnado. De que forma? A mediunidade é algo físico, ela pressupõe o desenvolvimento de um órgão que nós temos. Mais ou menos na altura dos olhos, denominado glândula pineal ou epífise, que é estudado profundamente pelo professor Sérgio Felipe de Oliveira. Qualquer pessoa pode, comunis... pode comunicar-se com os espíritos? Sim, qualquer pessoa está sujeita à influência dos espíritos. No mais das vezes são eles que nos dirigem", assentou Allan Kardec no momento em que lhe é indagado a respeito da influência dos espíritos em nossas vidas. Mas nós estamos estudando, caros amigos e irmãos, a mediunidade chamada ostensiva, aquela que um grupo pequeno, seleto de pessoas dispõe para de toda forma possível transmitir a mensagem que um desencarnado, um morto queira passar para as pessoas que estão vivas, encarnadas. Mas por que eu disse grupo seletivo? Porque nem todas as pessoas têm essa faculdade, esse dom. Mas essa seletividade, ela existe em função da raça, da cor da pele, ou ela existe em função da cultura, da moral do indivíduo? Nada disso. Não sabemos exatamente o critério da espiritualidade, mas independe da moral, da intelectualidade. Nós encontramos muitos médiuns simples, incultos, porém, quando se submetem à possibilidade, ao transe se transformam usando de um linguajar bastante rebuscado, diferente até da sua cultura. E quanto à moral? Independe da moral. Vemos muitos médiuns desprovidos de ética, mas são excelentes instrumentos da espiritualidade. Por isso, às vezes, nós até indagamos, mas por que, que Deus permite que esse indivíduo, que tem uma moral assim, é, não muito séria, é comprometida, dizem os mentores que é, essas pessoas geralmente recebem esses dons exatamente para que eles tenham a oportunidade de rever seus paradigmas é como se disséssemos assim, de tanto ter contato com pessoas boas, de intelectualidade, de alta moralidade, o médium tem é o primeiro que tem a oportunidade de melhorar-se, melhorar o seu interior. E a mediunidade, ela é sempre permanente, ela nunca desaparece, ao contrário. A mediunidade, ela é ciclotímica. Poderíamos até dizer, de uma maneira geral, que os, a mediunidade é o, o indivíduo que é portador da faculdade, não é que ele seja médium, ele está médium em alguns momentos. Por isso podemos dizer que algumas pessoas em determinados momentos tem uma grande sensibilidade e, às vezes, baixa sensibilidade. Não obstante, ser classificado como um médium ostensivo. E ainda um outro aspecto: quando nós usamos mal a mediunidade, ela pode ser suspensa. A benefício da própria situação física do médium, que pode estar momentaneamente adoentado ou sem condição física para exercê-la. Ou mesmo para alertá-lo de que ele está dando uma finalidade não muito adequada para a sua faculdade. E há casos em que o indivíduo mercantiliza a mediunidade? Sim, e quando isso acontece, normalmente os espíritos superiores se afastam do médium, eles não se, não se prestam à especulação. E acontece muitas vezes de um indivíduo estar cobrando pela mediunidade, ele estar até especulando, mas excepcionalmente, porque é o um único instrumento é, adequado, disponível naquele momento. Os espíritos superiores se utilizam daquele médium, não obstante ele não ter assim, uma moral abalizada com seu comportamento absolutamente correto porque porque às vezes é o único instrumento de que a espiritualidade dispõe então acontece mesmo grandes curas grandes é, transformações benefícios através de médiuns assim é, que não tem uma moral abalizada perfeita Diferentemente do que aconteceu com Francisco Cândido Xavier que desde o primeiro momento, que teve contato com os espíritos, sempre primou pelo seu bom comportamento, sempre fazendo o melhor em favor do de semelhante, desinteressadamente. Por isso, Chico nunca se beneficiou dos seus dons, não obstante ele ter sido intermediário de mais de 400 livros, mais de 400 obras. Bem, então este foi, vamos dizer assim, é, o retrospecto que fizemos, se deixamos alguma coisa para trás, eu continuo à sua disposição para podermos dar andamento ao trabalho de hoje. Tá certo, Sidney e amigos, você falou aí sobre a mercantilização do dom da mediunidade e a nossa pergunta de hoje ela começa a partir desse momento e eu colocaria uma outra indagação dentro dessa questão. O que acontece com um médium que comercializa a mediunidade? Aí vem a minha outra colocação. E se um médium fez para mim algo que eu considerei bom, ele me ajudou de alguma maneira e eu decido dar algum tipo de agrado a ele, independentemente de o que seja, um presente, ou um dinheiro, alguma coisa. É, aí eu gostaria que você nos respondesse, para mim e para quem está nos assistindo, o que acontece com um médico que comercializa? E como o médium, o médium é, deveria, segundo a espiritualidade, segundo a doutrina espírita, agir é, diante de um agrado lhe ofertado é, por esse, vamos dizer assim, trabalho? Sidney. O médium que comercializa o seu dom, em primeiro lugar, como os espíritos superiores não se prestam à especulação, normalmente eles se afastam. Normalmente eles é, estão é, assim ao lado do médio enquanto ele está dando de graça aquilo que de graça ele recebeu. Mas o fato, repito Théo, de eventualmente o indivíduo estar mercantilizando, não significa necessariamente que haja ali uma fraude. Ocorre que às vezes os espíritos só têm aquele instrumento, para poder ajudar aquele consulente que está ali sofrendo. E os espíritos se utilizam do instrumento que é possível. Foi o que se pôde arranjar. Eles ajudam o necessitado, mesmo através de um instrumento não muito adequado. É como se alguém fosse dar um concerto e na última hora quebra o piano. E ele é obrigado a dar o concerto com o um instrumento, não muito adequado como uma pianola. Nós nos lembramos de um caso, Théo, em que dois rapazes aproximaram-se de uma cartomante no sentido de obter dela informações privilegiadas sobre o mercado financeiro. Eis que eles se aproximaram, perguntaram quando deveriam fazer as suas aplicações e essa mulher. Ela se prestava realmente a essas consultas terra a terra, mais ligadas aos interesses materiais. E quando isso acontece, Etel, é, quando a pessoa ganha, recebe algum dinheiro, ela tem que prestar o serviço. E nem sempre o espírito que poderia dar uma informação está ali presente, porque o fenômeno mediúnico não acontece quando queremos. Ele acontece quando a espiritualidade permite que aconteça. Então, quando não está ali o espírito que poderia ajudá-la a responder a pergunta, o que acontece? A mistificação. Pois bem, esses dois rapazes foram até este local e pediram a ela que desse essas informações privilegiadas. Então, ela disse assim: Olha, eu tenho condição de dar sim. Mas seria bom que vocês trouxessem alguns instrumentos, alguns materiais necessários ao meu trabalho. Então ela fez uma seleção lá de materiais como velas, incenso e outros objetos. Mas onde é que vamos encontrar isso agora? Ora, por coincidência, eu tenho aqui uma lojinha na frente do meu estabelecimento onde vocês poderão comprar. Eles foram lá e compraram, assim, por preços extorsivos, todos esses materiais. Aí a senhora fez o que tinha que fazer e deu a eles a informação que eles queriam. Olha, daqui a uns dias, vocês fiquem aguardando. Quando ocorrer uma grande queda da bolsa por problemas asiáticos, vocês devem aplicar uma grande soma de dinheiro. Um olhou para o outro. E quando eles foram sair dali, um deles disse: Olha, ela falou exatamente o que eu pensava. Obedeceram e ganharam muito dinheiro. E até depois voltaram para dar uma gratificação para a médium que havia dado a informação privilegiada. O que aconteceu ali? Algum espírito superior fez uma previsão de futuro? Bom, em primeiro lugar, Théo, é, nem espíritos superiores. Estão autorizados a prever o futuro? Eles não interferem no livre-arbítrio dos homens. E, em segundo lugar, não se prestariam, mesmo que sabendo do futuro, a dar uma informação em que houvesse a especulação. Então o que aconteceu ali? O espírito inferior descobriu e deu a informação privilegiada? Nada disso, Théo. É que o espírito que ladeava a adivinha conseguiu ler o pensamento de um dos rapazes que era expert em aplicações do mercado e passou para a médium essa informação. E ela disse exatamente o que o rapaz esperava ouvir. Isso acontece, Tel, quando pessoas, por exemplo, é uma senhora qualquer está desconfiada de que está sendo traída pelo marido e vai é, pedir que se jogue em búzios cartas para saber se isso está acontecendo a médium consegue detectar os temores da sua consulente e fala para ela exatamente o que ela quer ouvir e às vezes não é nada disso às vezes pode promover uma confusão danada numa casa. Ela fala o que a consulente está pensando e a mulher chega em casa e faz um assim um escândalo danado quando o marido às vezes é inocente. Então nós temos que tomar muito cuidado com esses casos em que há pagamento, há remuneração. Nenhum espírito superior acompanha esse tipo de procedimento. Os espíritos superiores cuidam de outras coisas. Isso quer dizer que em toda a mediunidade paga não existe jamais uma informação correta. Também não é assim. Você mesmo deu um exemplo daquele filme Ghost, em que a sensitiva era assim uma pessoa sem escrúpulos, e ela estava acostumada a dizer as coisas que as pessoas queriam ouvir, mas em determinado momento, ela foi utilizada pela espiritualidade para participar de alguma coisa muito séria, porque dependia dela, como único instrumento, auxiliar uma pessoa honesta, justa, que queria evitar o mal então mesmo junto é, dessas entidades dessas médiums que são consideradas é, assim é, vamos dizer não muito honestas mesmo junto delas às vezes existe o fenômeno autêntico com relação à segunda parte da pergunta olha todas as vezes que o Chico Xavier recebia um presente para não ficar mal ele pegava o presente e imediatamente repassava para outra pessoa. Ele não admitia é, ser remunerado pelo seu trabalho mediúnico. Quando Frederico Figner deixou no seu testamento uma grande fazenda, se não me engano, localizada em Goiás, para que o Chico Xavier tivesse assim, é, uma aposentadoria melhor, uma vida melhor o Chico Xavier queria recusar a doação, mas no testamento dele havia um dispositivo que ele não poderia recusar. Então o que ele fez? Ele aceitou a doação e imediatamente repassou para a Federação Espírita Brasileira, que com ela, com a venda desta fazenda, construiu o parque gráfico da FEB, auxiliando portanto a veiculação do livro espírita a partir dali de uma maneira mais efetiva e mais eficiente. Então, mesmo os presentinhos, Tel precisam ser recebidos com muito cuidado. Quando é uma coisa assim mínima, uma flor, um abraço, alguma coisa mínima, eu tenho a impressão de que o Chico ainda aceitava, como se fosse, vamos dizer, uma, uma lembrancinha, né? Mas quando se tratava, ele já ganha, o Chico ganhou carros, dinheiro, e ele sempre repassou para a orfandade e para as entidades sociais que eram por ele assistidas. Sidney, você citou aí o Chico Xavier. E é verdade que ele psicografou a carta de uma vítima que acabou inocentando uma pessoa acusada de um crime? Ou isso daí é, é uma lenda? Isso é verdade, sim. Em 1976, um jovem foi acusado de matar um amigo. E Chico Xavier, que estava em Minas Gerais, na cidade de Uberaba, Eis que recebeu uma carta, a carta da vítima. O Chico não conhecia nem a vítima, nem o rapaz que estava sendo acusado de assassinato. E na carta, a vítima dizia assim: fui eu mesmo quem começou a lidar com a arma. O meu amigo não tem culpa nenhuma. A carta, recebida pelo Chico, que não conhecia o caso e trazia detalhes, tanto da família é, da vítima, como da vítima. Como do próprio rapaz acusado e eles moravam em Goiás, essa carta foi encaminhada e a assinatura da carta, inclusive, era muito semelhante à do morto. Chamou a atenção da justiça. Essa carta foi mostrada para os jurados, que numa sentença inédita, com base numa psicografia de Chico Xavier, absolveu o réu. É esse fato, inclusive. É apresentado no filme a respeito de Chico Xavier. Uh, Sidney, conte para nós o caso de um morto que veio salvar a viúva da miséria. Isso tem alguma ligação nesse nessa história? Tem mediunidade eh, incluída? Tem sim. Se você me permitir. Antes, eu gostaria de fazer uma observação, Tel, a de que às vezes existem médiums investigativos, médiums que são utilizados pela justiça. Eu me lembrei disso porque você está falando desse caso da viúva que envolvia até a justiça. É, e se você me permitir, Theo, eu queria contar um caso de uma médium muito famosa. Nos Estados Unidos, o nome dela é Norin, Norin Reiner. Ela recebeu em sua casa um investigador de polícia chamado Joe Uribe. O Joe Uribe havia esgotado todos os recursos de que dispunha para tentar obter informações sobre o assassinato de um auditor fiscal. Isso havia acontecido quatro anos antes e o assunto estava já para se prescrever, as pessoas já tinham se esquecido do caso e até parece que o morto não se conformou com isso e obteve da espiritualidade a possibilidade de trazer novas pistas para que o caso não ficasse no esquecimento. Olha só, a Noreen, quando recebeu a presença do Joe, o investigador, ela disse para ele assim: não me fala nada. Deixe-me ver o que, que eu posso. Não conte nada para mim do caso. Só me traga, por favor, algum objeto que a vítima estava usando no momento que ela morreu. Então, o Joe trouxe o cinto e o relógio. No momento em que a vítima fechou os olhos, então ela entrou em transe e ela conseguiu, com os objetos da vítima, vivenciar os seus últimos momentos. E quando ela voltou ao estado de consciência, ao estado de vigília, ela soube descrever o rosto do assassino, o da sua esposa, o local da morte e até o esconderijo. Da arma do crime. Joe, o policial, nunca acreditara nesse tipo de coisa, até mas mesmo assim resolveu investigar. A médium havia acertado todos os detalhes, inclusive a cor da casa do assassino. E o culpado confessou o crime. O desfecho não é muito bom, não, porque parece que o rapaz reagiu e parece que teve um embate com a polícia. Mas você vê, Tel, e agora antes de eu responder aquela pergunta anterior sua, eu tenho certeza que você está louco para me perguntar alguma coisa sobre médios e a justiça e as investigações, não é isso, não, Tel? É isso mesmo. Eu acabei até meio que atrapalhando você porque eu marquei aqui a pergunta e na hora de apagar a minha marcação, eu apaguei a pergunta e acabei pulando, né, Sidney? Aí você voltou nela e acabou falando Mas é, Sobre o fato de O caso de um morto Que veio salvar a viúva da miséria Aí Não, Mas fica antes, pergunta... Théo O que, que você acha? É, os médiums sempre estão Ajudando as investigações? Eles nunca erram? Ah, eu... eu Fico em dúvida, né Sidney? Porque Eu acredito que Se for uma coisa que é possível descobrir bem, mas aí eu fico pensando, se um cara é investigativo, se chegar uma hora que der, como você disse, é, a mediunidade dele der uma falhada, os espíritos se afastar, eu não sei o que acontece, eu acredito que deve errar sim, Sidney. Na verdade, Théo, raros são os casos em que a espiritualidade permite que haja realmente uma revelação como essa, com esses detalhes. Os espíritos não costumam interferir nos negócios dos homens em seu livre arbítrio. Porque senão, Théo, nós não teríamos jamais teríamos crimes insolúveis. Isso fica realmente a cargo da espiritualidade. Mas há casos há exceções, geralmente por motivos nobres, em que a espiritualidade permite que haja realmente uma interferência, uma ajuda do plano espiritual. Como esse caso da viúva que você está me perguntando. Quando os espíritos têm permissão, e eu repito, o fenômeno mediúnico somente acontece com autorização, com patrocínio dos espíritos, e não apenas o comunicante mas aqueles que trazem o comunicante, os espíritos superiores que permitem que ocorra a comunicação. E nesse caso que eu vou lhe contar agora, Tel, e ele tem a chancela de Allan Kardec, porque ele consta de uma das revistas ainda editadas por Allan Kardec, a revista Espírita, que começou a ser editada em 1858 e foi sob a batuta em direção de Kardec até o ano do seu desencarne, 1869, é bem verdade que a revista continuou sendo editada depois por outras pessoas, mas ela se desviou do seu, do seu caminho, da sua finalidade e nem sempre tinha o conteúdo da época de Kardec. Mas o caso que eu estou lhe trazendo foi assinado por Kardec. Uma senhora acabara de perder o marido. Após 30 anos de vida conjugal. E ela se encontrava, até a ponto de ser expulsa do seu domicílio, sem nenhum recurso da parte dos seus enteados, junto aos quais, junto aos quais ela havia feito o papel de mãe. Ela estava desesperada. Quando numa noite o marido lhe apareceu e disse para segui-lo até o escritório. Ela, assim meio sonolenta, meio incrédula, foi até o escritório. Lá ele mostrou para ela a sua escrivaninha. Essa escrivaninha ainda estava com os lacres judiciais. E por um efeito de uma segunda vista, essa mulher pôde ver o interior da escrivaninha. Lá dentro ela viu uma gaveta secreta que ela não conhecia. E o marido, o morto, explicou a ela o um mecanismo. E ele acrescentou assim, dizendo: Eu previ o que está acontecendo e quis assegurar o teu futuro. Nesta gaveta estão as minhas últimas disposições, e nelas estão lhe assegurados o um usufruto desta casa e uma renda mensal. Depois disso desapareceu. No dia da abertura do testamento, ninguém podia abrir a gaveta. Então a senhora contou o que havia lhe acontecido. Ela abriu a gaveta, seguindo as instruções do seu marido, e encontrou o testamento conforme o que lhe havia sido anunciado. É um típico caso, Tel, que não acontece a toda hora. Mas a espiritualidade, temerosa de que aquela mulher ficasse sem amparo, e provavelmente ela tinha méritos para obter essa ajuda, permitiu que o marido voltasse para lhe indicar a maneira dela ser amparada. Mas isso não é muito comum, Théo, porque senão todos os tesouros ocultos. Seriam descobertos através de algum médium E você sabe que isso nem sempre acontece é. o, o Sidney, ainda dentro dessa situação e da anterior Você acredita que, claro que os espíritos não precisam provar nada para ninguém é, Até porque eles estão lá, quem quiser acreditar acredite Quem não quiser não acredite Isso também eles não fazem questão de obrigar alguém a acreditar então, quando a pessoa desencarnar, ela vai se deparar com a realidade e ela vai saber é, como funcionam as coisas. Mas você não acredita que em determinada situação, principalmente naquela com o Chico, é, em determinadas situações eles não se fazem é, presentes nessas situações para que muitos, até céticos, digam: olha, a coisa não é bem do jeito que a gente pensa, hein? Tem algum fundo de verdade em muita coisa do que acontece não só no Espiritismo, né? como você sempre diz, e eu acredito nisso também, mas acontece na, na Igreja Evangélica, nos católicos, em todas as situações. Você acredita nisso também, Sidney? Perfeitamente. Se bem utilizado, o intercâmbio mediúnico com os mortos elimina a ideia do nada, fortalece a convicção de que a vida continua e descortina até o a vida além túmulo, alentando, amparando aqueles que ainda tateiam no, no desconhecido. Os mortos que voltam podem ser esclarecidos e também podem esclarecer. E por que que a mediunidade não se manifesta como um privilégio apenas para os homens de bem? Os espíritos, tal argumentam, que pessoas indignas às vezes delas são dotadas porque têm mais necessidade que outros de se melhorar. Mas eu acho que você vai me perguntar isso agora, Théo. Temos que tomar cuidado porque é, não basta acreditar nos espíritos, não basta ser bom médium para que essas coisas aconteçam. Há algo mais importante. Para se considerar, Théo. Aí, Sidney, nessa situação depois da sua fala, eu, eu fiquei realmente curioso, principalmente com essa próxima pergunta. O que é, seria mais importante? Até para quem está nos assistindo e nos ouvindo, talvez surgem algumas dúvidas, e essa também seria uma dúvida dessas pessoas, como é a minha, e ainda bem que veio essa pergunta para nos sanar essa dúvida. Acreditar nos espíritos, ser bom médio ou promover a, a própria renovação moral? Para onde, como você sempre dá aquele exemplo da bala de chumbinho, a pessoa atira né, com chumbinho, algum chumbinho vai pegar no alvo da pessoa. Para onde a gente deve atirar e o que a gente deve focar em acertar, Sidney? então você se lembra o caso que você me trouxe para iniciarmos esta série de palestras sobre mediunidade? Lembro. O filme Ghost Town, né? Que então, conta a história do dentista lá. Pois bem, o egoísta dentista que foi objeto da sua curiosidade da sua pesquisa, você até me trouxe porque você não faz um trabalho sobre ele. Pois bem, Bertram Pinkus era um, inicialmente um egocêntrico, um homem egoísta. Você se lembra até o que ele está no elevador e, quando uma pessoa chega correndo, ele faz questão até de fechar o elevador para não ajudar a pessoa. Ele rouba um táxi de uma mulher em plena chuva. Ele faz questão de cuidar só da própria vida. E olha só, exatamente esse indivíduo egocêntrico, egoísta, é, sem qualquer preocupação com o próximo, ele, de repente, passa por uma cirurgia passa parece uma colonoscopia sim. e a anestesia faz com que ele abre aspas morra e quando ele volta dessa experiência de quase morte ele de repente está vendo e ouvindo os espíritos você me perguntou uma vez aí isso é possível é possível sim em algumas situações, nós sabemos que é, os Espíritos costumam até é, falar a respeito de coisas que estão vendo, que estão sentindo, sem ter mediunidade. É a questão 452 de O Livro dos Espíritos, a moléstia, a proximidade do perigo, uma grande comoção, pode fazer eclodir a mediunidade, ainda que, Temporariamente. É claro que a pessoa tem que ter aquele órgão físico avantajado em condições de fazer eclodir, ou então os espíritos aproveitam-se das possibilidades, ainda que precárias, do indivíduo para potencializar a sua mediunidade. Então, às vezes, Theo, o corpo, numa situação assim especial, ele passa a ver. Aquilo que não podia ver e ouvir, aquilo que ele não poderia ouvir. Isso, portanto, foi o que aconteceu com aquele personagem Bertram Pincus e transformou aquela faculdade de ele passar a ver e ouvir os espíritos, a partir do momento que ele deixou de ser egoísta. Passou a ajudar os seus semelhantes, pessoas que espíritos que o procuraram para resolver problemas aqui da terra, isto é, ele desprendeu-se, desgarrou-se do seu egoísmo, ele passou a ser um homem de bem. E com isso, a mediunidade fez com que ele se tornasse útil. Isto é, o dom mediúnico, a faculdade mediúnica, serve tanto para nós ajudarmos, auxiliarmos, Espíritos que nem sabem que morreram, estão passando por um momento difícil, estão em dúvida quanto à sua situação na espiritualidade, isto é, podemos ajudar o espírito? Como por eles podemos ser ajudados? Por isso que a gente fala também, Théo, que quando ocorre a manifestação da mediunidade e ambiente fora do centro espírita, Infelizmente, às vezes as pessoas falam, olha, é um indivíduo que está recebendo o diabo, quando na verdade é um, um ente querido, um parente, um pai, um irmão, que está completamente é, desarvorado, sem saber que morreu e precisa é, de carinho, de alento, de consolo, de orientação. Por isso a importância da mediunidade. Agora, voltando à sua pergunta, Théo. E que adianta, Théo, nós termos dotados de elevada sensibilidade se isso não nos torna melhores? Falei sobre isso já que hoje alguns médiuns, que são grandes médiuns, e se desviam para a desonestidade. E de que adianta ele ser um grande médium, grande sensibilidade? Se ele não se tornou melhor, o que acontece? Os espíritos bons se afastam dele e deixam-no por conta própria. Que importa, Tel, acreditar na existência dos espíritos se essa crença não nos torna mais benevolentes, mais indulgentes, mais pacientes em relação ao próximo, Tel? De que vale? Nós sermos médiuns bons, bons instrumentos, se continuamos sendo orgulhosos, invejosos e avarentos. Com isso, Théo, todos os homens poderiam acreditar nas manifestações espíritas e ainda assim a mediunidade permanecer estacionária. A faculdade mediúnica, o contato com os espíritos, é uma chance que Deus nos dá de melhoria. Quando nós malbaratamos essas oportunidades, quando nós não a aproveitamos adequadamente, nós acabamos, como diria meu avô, dando com os burros na água. Isto é, perdemos a ajuda preciosa, o amparo precioso dos mentores espirituais, como aconteceu com Chico, que durante a vida inteira teve ao seu lado entidades luminosas, além de Emmanuel, espíritos gratificados. Quantos jovens puderam se comunicar com seus pais? Quantos poetas puderam trazer de volta a prova da sua imortalidade? Quantos é, escritores? Vou citar apenas o maior deles, Humberto de Campos, pode continuar escrevendo para os homens com seu talento extraordinário de escritor, ele que pertencia à Academia Brasileira de Letras. Então, é, nós temos que considerar a mediunidade como um dom, como uma faculdade que precisa ser bem aproveitada, respeitada. Acima de tudo, Theo, devemos entender que mais importante do que sermos médiums bons, isto é, bons instrumentos, com grande sensibilidade, será promovermos a nossa renovação interior. Será nós continuarmos lutando para domar as nossas más tendências e, finalmente, nos tornarmos pessoas dignas e espiritualizadas. Ainda hoje, Zé, eu estava sim. lendo um texto de Richard Simonetti e que nos relembra assim, é, nós estamos na Terra para pagar dívidas, para nos reconciliarmos com os, nossos, com os nossos desafetos? Sim! Mas mais importante do que isso é que estamos aqui para promover a nossa evolução e a mediunidade é uma faculdade que pode nos elevar para as alturas, como pode nos jogar é, na situação precária em que alguns se encontram, porque desrespeitam essa faculdade. O importante, Theo, é que nós aproveitemos bem essa chance para voltarmos à espiritualidade melhor do que chegamos. Agora, eu já estou até adivinhando a pergunta que você vai me fazer. É, quer dizer, então, que se a pessoa tem o dom da mediunidade, ela é obrigada a exercê-la? O que, que você acha, Théo? Eu pensaria, de primeiro momento, antes de ouvir a sua resposta, que sim, se a pessoa veio com o dom, ah, vamos usar esse negócio aí, ou não? Sim, seria o correto. Mas o fato dela não exercer, por isso que se chama faculdade, ela tem a faculdade de exercer ou não. É como você, por exemplo, tem o dom da comunicação. E eu entendo que às vezes você desinteressadamente passa aí horas e horas diante do microfone pelo prazer de levar alegria, entusiasmo para as pessoas, você poderia simplesmente sair da rádio nossa, Rádio SEAC, às 18 horas e ir para sua casa. Não, você vai a pé até a Vila Vicentina, vai na Rádio 87 FM e fica lá, não sei até que hora, 9, 10, 11 horas da noite, e depois você vai a pé para casa de novo. Por quê? Porque você está honrando o dom que Deus lhe deu. Agora, com essa atitude sua, você está ajudando pessoas, está levando alegria, entusiasmo. Está dando esperanças para as pessoas, está consolando pessoas. Então você está aproveitando um dom, uma oportunidade que Deus lhe deu. Agora, se você resolvesse não fazer isso, ir para casa direto, tomar um aperitivo no caminho, e depois levar um puxão de orelha lá da dona Neusa, você não seria castigado por isso, mas perderia uma grande chance de ser útil para outras pessoas e para a nossa sociedade. A mediunidade funciona da mesma maneira. Tá certo? Sidney, a gente no, nós nos acompanhamos para o final e eu gostaria de nesse finalzinho é, ainda relembrando uma cena que me veio à mente agora do filme Ghost do outro lado da vida, onde o, o desencarnado ele está próximo ali da da sua ex-namorada, ele tentando chamar a atenção dela quando não, um gato, ele faz ali um som, parece que percebendo a presença dele. Aí vem a minha pergunta. O que diz a doutrina sobre o que muita gente cria como fantasia de os animais terem esse dom ou esse poder de sentir ou ver ou perceber pessoas desencarnadas? Seriam os animais também alguns escolhidos médium Sidney ou isso é pura fantasia de filmes de cinema? A mediunidade pressupõe a consciência, domínio dos sentidos, o raciocínio contínuo, o que os animais não possuem. Agora você vai me dizer assim: é, mas eu já vi muito animal se assustando com o espírito. E é verdade. Há casos, inclusive, descritos no Livro dos Médiuns, em que é, cavalos empinam porque. Espíritos se fazem aparecer para às vezes até proteger o cavaleiro. Então é possível sim que em determinados momentos espíritos é, promovam certas alterações, certas modificações para é, conduzir o animal a determinado comportamento. Não significa que ele seja médium, significa. Que o espírito consciente da sensibilidade do animal para este ou aquele fato possa conduzi-lo para que o seu protegido ou a pessoa que ele está querendo chamar a atenção, que isso seja feito através de um animal. Não é que o animal é médium, é que o espírito se faz parecer, ou provoca um barulho, ou provoca um odor. Alguma coisa que chama a atenção do animal para poder chamar a atenção da pessoa com quem o espírito efetivamente quer se comunicar. Então, animais não são médiums. Eles, às vezes, eles, muitos deles têm uma inteligência privilegiada, sentidos que, às vezes, nós homens não temos, mas eles. É, não podem servir de intermediário, intermediários pelos espíritos. Podem assim indiretamente né? um susto que o animal passe, ou um cavalo que de repente vê uma cobra materializada ali e ele empina para que o, o cavaleiro não se precipite é, assim num, num local, num perigo muito grande. Enfim. É possível sim que alguns espíritos possam manipular os animais, mas não significa que eles sejam médiuns. Tá certo. Para encerrar, Sidney, eu gostaria que você desse, é, não só para mim, que também faço aqui às vezes das pessoas que nos acompanham, é, A gente, eu, aqui eu não encontro uma outra palavra que não seja curiosidade, mas assim uma palavra. Que seja próxima disso, para que a gente possa aprender. Quer dizer que a pessoa que tem mediunidade, ela tem um pouco mais de compromisso com o aprendizado, independentemente, como você já disse aqui, se a pessoa é boa, se a pessoa é ruim, se ela tem má índole, se ela tem boa índole. Então, a partir do momento que eu venho a esse mundo e tenho a mediunidade, o meu compromisso é um pouco maior do que as outras pessoas com questão de ajudar o próximo. Seria eu, isso? Eu conheço muitas pessoas que têm facilidades, tem o dom inato para várias atividades. Conheci no Canadá uma menina, eu estava entrando numa loja com a minha filha e essa menina de repente veio conversar comigo em português. Eu falei: "Mas como é que você sabia que eu que eu falo português. Não é que eu vi você conversando com a sua filha e por isso que eu vim conversar com você. Fizemos amizade com ela. Essa menina, uma jovenzinha, na época, eu não me lembro bem a idade dela, mas devia ter uns 17 anos. Essa menina, Até, ela sabia sete idiomas. E ela falou: Olha, a partir do segundo idioma que eu aprendi, eu notei facilidade para aprender outros idiomas também. Então ela aproveitou-se dessa facilidade, desse dom inato para desenvolver é, essa esse aprendizado de várias línguas tornou-se uma poliglota. Eu entendo, Tel, que a partir do momento que eu Percebo que eu tenho um dom. Eu me lembro de um médium daquele Bauru. O rapaz não era nem espírita. Ele era um grande pianista. E, inclusive, ele era fumante. Era um grande pianista. E ele passou por um problema qualquer. e foi fazer uma consulta é, no Centro Espírita Maria Ribeiro, que ficava ali. Logo depois que você atravessa o viaduto, na subidinha da Campos Salles, à esquerda, hoje não é mais ali. Hum. E eu fui conhecer esse rapaz lá, e ele percebeu que ele tinha um magnetismo tão grande nas suas mãos, que ele largou de fumar e passou a extravasar esse magnetismo, que foi era potencializado, isso é muito comum. Potencializado pelos espíritos guardiã, guardiães da casa, e ele passou a ser um grande médium. Então, o que aconteceu ali, Tel? Ele não era nem espírita, percebeu os seus dons, foi estudar a origem, a teoria, percebeu que ele poderia ser útil e se tornou um grande fascista. Sob a proteção dos mentores daquela casa. Então, Theo, eu diria que quando o indivíduo tem o dom, ele é convidado a espalhar esse dom. Se eu tenho o dom da literatura, vou ter oportunidade para escrever livros. Se eu tenho o dom para o aprendizado de várias línguas, como aquela mineira do Canadá, vou aproveitar esse dom. E vou embora, vou aprender várias línguas e, se possível, ensinar outras pessoas. Como este passista que percebeu que ele tinha um grande magnetismo e passou a exercer as suas funções para o bem, para a cura, para a ajuda das pessoas. Então, Theo, eu entendo que todo dom que Deus nos dá, seja ele através do magnetismo, através. De um conhecimento maior, de uma facilidade maior intelectual, ou mesmo uma atividade é, laboral, que eu consigo fazer uma pintura, eu consigo é, escrever melhor, ser um bom ator, é, trabalhar bem com informática. Quando Deus nos dá essa facilidade, nós temos que honrar essas faculdades. Daí a necessidade de, quando a gente vê que tem. Uma facilidade para alguma coisa, bem aproveitá-la, desenvolvê-la, estudar bastante para nos desincumbirmos desta verdadeira missão que Deus nos oferece para cumprir. É, chegamos ao final dessa palestra, mais uma vez eu quero te agradecer, Sidney, por me permitir participar e aprender, não só junto com as pessoas que nos assistem, porque nós também acabamos aprendendo na medida em que vamos discutindo, que vamos conversando, que vamos tendo dúvidas sobre os assuntos. E muito obrigado e sempre que precisar pode contar comigo. Obrigado você que nos acompanhou e é com você Sidney. Muito obrigado a todos, que Jesus nos abençoe e saibamos aproveitar adequadamente os dons que Deus nos dá. Que Jesus esteja sempre conosco.